O Parque de Exposições Jaime Cane Jr. voltou a ser palco de grandes atrações durante este final de semana em Francisco Beltrão. 12 bandas se apresentaram durante o sábado e domingo na quarta edição do Beltrão Rock. O evento foi retomado após 2 anos suspenso por conta da pandemia. Beltrão é o centro do Sudoeste, então temos que oferecer várias atividades, entre elas as culturais. Milhares de pessoas foram ao parque e levaram 1 quilo de alimento, que era o pedido para a entrada. No primeiro dia, 7 bandas passaram pelo palco, entre elas Tiro e Grito, banda beltronense que já conquistou outras regiões do estado e do Brasil, com o rock irreverente, que mistura letras do rock and roll com a música tradicionalista. No domingo, 5 apresentações. Outra banda beltronense bastante esperada foi a Chumbo Dirigível. Fundada em 92, a história da Chumbo começou a ser escrita pelos amigos Marcos Riquetti e Reginaldo Correia. De lá pra cá, foram vários shows com músicas autorais em diversas cidades dos 3 estados do Sul. Com essa bagagem, tocar em Beltrão é especial para o grupo. Representa a ascensão do rock and roll em Beltrão. 30 anos de batalha e hoje a gente chega nesse resultado maravilhoso, que é o pessoal comparecendo junto com as famílias e o melhor, curtindo rock and roll. O último dia de Beltrão Rock também teve show nacional. A banda de rock gaúcho, Acústicos e Valvulados, está há 30 anos na estrada, com 10 CDs lançados e 3 DVDs. Para Francisco Beltrão, aproximadamente 2 horas de músicas novas e clássicos consagrados. Realmente, assim, é uma hora que a gente vem esperando há muito tempo, né? Obviamente, todo mundo sabe que todo mundo ficou trancafiado por 2 anos. Então, hoje é muito importante a gente ter um evento desse porte para a gente celebrar a vida, para celebrar os 30 anos de estrada do Acústicos Valvulados, né? Já que, no momento da celebração, a gente não pôde aparecer. Eu sou o trem, o importante é...